Eu acreditei na produção de materiais de qualidade. Eu acreditei em produtos biológicos 100% nacionais. Eu acreditei na informação e conhecimento. E nós acreditamos em si. Temos 500 mil euros em prémios para as suas ideias e projetos empreendedores. Participe nos concursos Inove Portugal e realize o seu sonho. Inscrições em inoveportugal.org e osseusonho.org até 22 de janeiro. Promovido pela Associação Acredita Portugal.